Oi, se você não me conhece, eu sou Tiara Leite, bem-vindo ao meu canal. E eu tô aqui hoje para mostrar para vocês os recebidos da Beauty Fair. É uma feira de beleza onde muitas marcas apresentam seus próximos lançamentos em primeira mão. E aí, algumas digitais influencers, blogueiras, têm acesso a estar nessa feira e a ir nos estandes e conhecer esses lançamentos. Eu vou começando a mostrar pra vocês, eu não vou saber muito direitinho a ordem das coisas, mas eu vou mostrando pra vocês conforme eu for pegando aqui. Eu vou começar com o lançamento, a DNA, aquela marca de esmaltes que a gente já conhece. Agora tá com uma linha de maquiagens. Então vou mostrar pra vocês o que que eu recebi dessa marca. Eu tô mostrando primeiro porque eu tô bem curiosa pra testar. Eles lançaram muitos produtos de uma vez, na minha opinião. Tinha blush pra compacto, batom, máscara de cílios, delineador. Então eles já vieram com a pegada de querer avisar, estamos chegando, né? E o que que eu tenho aqui pra mostrar pra vocês? Eu tenho o pó compacto. O meu pó compacto eu peguei na cor 03. Acho que vai ficar bom. Era pra ter sido 2, eu acho. Mas enfim, 3 vai dar certo. É o blush Harmony 02. É um blush lindo, laranjinha, olha. Muito fofo. O iluminador foi o 01, Spot 01. Vou gravar vídeo mostrando tudo com detalhes, tá? Eu sei que se eu abrir tudo eu vou demorar muito, mas eu quero mostrar pelo menos assim por alto pra vocês. Esse aqui é o contorno, que eu achei maravilhoso já lançarem um contorno. Eu sou a louca do contorno, vocês sabem, quem me acompanha já sabe. Então esse aqui pra mim foi maravilhoso. E é o Brown 01, esse aqui. Então talvez venha um 02, um 03, um 04, imagina que maravilha. Show, né? Veio o Love Lip Color, que é um batom tinta, pra quem não conhece. Veio a caneta delineadora. E veio a máscara de cílios. Isso foi o que veio de DNA. A próxima marca que eu vou mostrar é Ruby Rose. A Ruby Rose veio super focada em pele, em cuidados com a pele nessa Beauty Fair. Mas o que eu gostei mais foi que os produtos vieram com uma pegada diferente. Então essa é a caixinha de Ruby Rose. Como sempre, essa caixinha é linda. E vieram dois sabonetes mousse de limpeza, o nuvem de algodão e o frutas vermelhas. É frutas vermelhas mesmo? É, frutas vermelhas. E aí eles têm essa corzinha super fofa, meu candy color. Veio também o demaquilante bifásico, que eu já tô louca pra testar. Veio o lápis black, que eu já tenho. Então eu vou colocar esse aqui pra sorteio pra vocês. Veio também dois iluminadores líquidos, na cor 03 e na cor 05. E por último veio o Magic Fix, que é um lançamento deles, que é um sérum potencializador. A embalagem dele é muito linda, rica, fina. E eles também estavam lançando o Renova, que é aquele um produtinho que eu fui no lançamento aqui em Juazeiro. Eu sou de Fortaleza, tá? Mas eu fui pro lançamento em Juazeiro, que é aqui no Ceará. E aí, eu já tô testando ele. Depois eu posso fazer um comparativo dos dois, se vocês quiserem. Foi isso de Ruby Rose. E vamos para a próxima marca. Vou variar um pouquinho, vou pra marca de cabelo agora. Vou mostrar o que que veio da Haskell. Dentro dessa latinha veio especialidades de Haskell, que são produtos mais vendidos e mais queridos da marca. Então tem mandioca, tem cavalo forte, tem bananeira, tem jaborandi, tem mais dois. Tem tutano e liso com força. Mas, como vocês já sabem dos meus cabelos, eu sou uma garota Haskell. Então, eu recebi a máscara nova colorante Marsala. E eu posso adiantar que eu já usei ela hoje pra tonalizar o meu cabelo. E eu amei, de verdade. Muito amorzinho. Vamos falar de Zanfi. A Zanfi estava com um stand lindo, muitos lançamentos incríveis, muita coisa maravilhosa que já deixou com vontade de testar. Veio o novo pó cenoura, que é um pó bronzeador, e a proposta é que ele seja um bronzer e iluminador, mas eles disseram que pessoas negras também podem usar para fazer o baking, aquele, sei lá, o corretivo aqui embaixo. Então vamos testar ele como bronzer e de repente, se eu pegar alguma cliente negra ou alguma modelo negra, eu posso testar ele para ver se ele funciona nessa técnica. Recebi a máscara efeito cílios postiços, que é uma branquinha, que disseram que é azul, mas na minha cabeça é branca, né? Vou testar com certeza e vou fazer vídeo pra vocês. E recebi o lip tint,
É uma coisa que eu senti também, que as marcas estão investindo em lip tint. Então veio o lip tint da Zanfi na cor plena. Vou falar um pouquinho de World Comics. Ela é a distribuidora de Joico, Mediterrane e Revlon. E eu recebi alguns produtinhos para testar. Recebi essa máscara hidratante da Mediterrane. É Mediterrane ou Mediterrane? Fica aí o questionamento. Recebi esse Instant Hydra Balm, é um Daily Moisturizing Care. É um bálsamo hidratante instantâneo, que legal. Vamos testar. E recebi a miniaturinha de Joico, que é o tratamento para cabelo seco danificado. Veio o azulzinho também, aquele de reparação. Vamos dar um pulinho nas unhas. Então, dá 5 esmaltes. Eles lançaram uma coleção com 10 mini esmaltes. Eu tô gostando muito da proposta da marca de lançar mini esmaltes, porque eu particularmente sou o tipo da pessoa que eu uso uma vez e não uso mais, porque eu não sei fazer minha unha em casa. Então, eu levo pro salão e deixo lá sempre. Mas eu deixo lá pra eu usar de novo e de novo, porque se eu deixar em casa eu não vou usar, entendeu? E aí eles lançaram essas miniaturinhas. Eu ganhei 4, mas eu dei uma pra minha cunhada. E aí eu fiquei com essa que é a Unana, que é um pretinho brilhoso. O Júlia, que é um branquinho com brilhinho surta cor. E o Nina, que é um rosê lindo com brilho prateado. Maravilhoso, que foi o que eu mais gostei, pra falar a verdade. Como vocês podem ver, eu sou da vibe do nude, né? Agora vamos pra Vult. A Vult tava apresentando a parceria dela com a Forone, então veio esse caderninho, uma coisa mais linda do universo, que eu vou botar na minha bolsa e vou usar pra sempre, até ele acabar. E veio essa necessaire super discretinha, né? Um rosa. Muito básica, né? Muito básica, eu achei. Acho que é básica demais pra mim. Então. Muito básica, só que não, né? Então vamos lá, de Vult veio o cajal preto. Eles estavam lançando o cajal marrom, mas veio o cajal preto. Eu tenho ele, então talvez esse aqui vá para sorteio. Veio o gloss na cor 01, que eu tô louca pra usar, maravilhoso, de lindo, nude. Veio o batom Moon Rock, que é um batom glitter da Vult, que eu vou gravar pra vocês. Veio o batom Lumina, que é o rosinha, com brilhos maravilhoso. Veio o lançamento de unhas deles, que é o 3 em 1 fortalecedor, que eu vou usar com certeza. Vieram dois esmaltes, o Brisa do Mar, que é lançamento, e o Feliz, que é um rosa lindo, né? E veio a máscara 5 Up, 5 Up, que é um lançamento deles também. Já tá aí no mercado à venda. De Phelps, lá no Beauty Talk, que foi um evento que eu participei um dia antes de começar a feira, eu ganhei essa máscara de extrato de bambu da Retro Cosmetics, um creme mágico que tem muito cheiro de, sei lá, de bombom. E é maravilhoso, eu amo cheiro doce. E esse aqui com a embalagem com a bruxinha, que eu amei, amei, amei. Os produtos da Retro são sempre, sempre muito jovens e diferentes, com essa proposta assim de ser divertido. Então eu gostei bastante. Vamos pra Risqué. Essa necessaire preta, linda, maravilhosa, fina, que com certeza vai ser minha, tá, mãe? Recebi as 5 cores novas, que é o Chamei o Zeca pra sair, que é um cinza meio arroxeado, maravilhoso. O Me Solta Que Eu Vou Dar Show, que é um safira, maravilhoso também. Mostrei lá no Stories, quem não acompanhou tá lá no destaque. O Rainha da Pista Toda, que é um roxo lindo. O De Salto no Asfalto, que é um chumbo preto com brilhos. E o Hoje Só Volto Amanhã, que é um vinho lindão. Vamos falar de Nova Muriel, Bambulis. Eu tava louca pra testar. A Bambuliz é uma linha de reconstrução que pode ser usada em uso diário. Ela é ideal para cabelos lisos ou alisados. Ela vai intensificar, vai reforçar o efeito liso do seu cabelo. Não é uma linha alisante, tá? Não adianta falar
Não é um alisante, então não vai alisar cabelos enrolados, ondulados, encaracolados e crespos. Ela só vai potencializar o efeito. Então, tenho condicionador, shampoo, máscara, finalizador leave-in. Agora, a Nova Muriel tava lançando também sua nova linha de esmaltes. E aí, o que eu tô na unha é de Nova Muriel. Então, vai lá no meu Instagram se você quer ver o nome da cor que tá lá. Agora, eu também tenho o da coleção Preciosidades, o Almadina, que é um roxinho, que eu já vou guardar pra usar também. E a prova de que eu deixo meu esmalte no salão é de que esse aqui eu já usei hoje e deixei lá. Mas quando eu for lá de novo, se eu quiser pintar de novo, eu pinto. Se não, eu não pinto. Mas eu achei legal deixar também para as novas clientes, ou para as clientes já irem até conhecendo os novos esmaltes de Nova Muriel. Novos esmaltes, Nova Muriel. De irem conhecendo os esmaltes e aí irem se familiarizando com essa ideia. E eu já gostei muito deles hoje. E depois eu conto mais para vocês, se vocês quiserem. Vamos falar de Dona Catarina. Catarina Hill. Que é uma marca que eu amo. Eles estavam lançando sombras, pigmento, glitter, batom, delineador, e é tudo que eu consigo lembrar agora. E aí eu ganhei esse batom líquido na cor Rose. E aqui tá dizendo que ele tem uma nova fórmula. Mas eu já amo as fórmulas de batom da Catharine Hill. Inclusive o que eu tô é deles e a cor Iris. E aí, eu não sei como que pode ter melhorado mais ainda. Mas, nova fórmula, vamos testar. Se vocês quiserem comparação entre a fórmula nova e a fórmula antiga, falem aí que é nóis. Miss Lari tava com vários lançamentos incríveis. Algumas meninas me disseram que tinham agendado o horário, foram lá e receberam três produtos, dois produtos. Eu recebi o batom, mas ele é bem bonito, um nude lindo mesmo. E eu tô bem com vontade de testar ele e eu não sei a cor, cadê? Recebi a cor 10, que é um nude bem bonito. E aí eu vou testar, conto pra vocês lá no Instagram, conto pra vocês depois. O que eu achei desse batom de Miss Lari, Miss Larry. E eu tô doida pra testar a bruma, tô doida pra testar a base, tô doida pra testar as paletinhas, a cola de glitter. E eu era pra ter comprado isso lá na feira, mas foi tão corrido que eu acabei esquecendo. Pra falar toda a verdade pra vocês. Foi justamente isso que aconteceu. O último dia de feira foi o nosso dia de compras. E aí, a gente lesou, sabe? Teve algumas marcas que eu não consegui comprar o que eu queria. E Miss Lari realmente. Passei em frente o stand lá que tava vendendo. Não sei o que aconteceu com a minha cabeça. Não entrei e não comprei nada. Mas vai dar certo. Daqui a pouco chega por aqui em Fortaleza e eu começo a usar também. Vamos falar de Niele. Antes que alguém se assuste. Não, eu não vou pintar o meu cabelo. Mas nós recebemos a coloração. Essa daqui é a Morena Radiante, que eu vou botar no kit de sorteio. E aí, recebi também o condicionador bomba, que eu já usei lá em São Paulo. E ele é muito, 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 muito bom. Muito mesmo. Bom, se tem um negócio que é bom, é esse aqui. E aí veio também o shampoo, compridos e mais fortes. Eu gostei muito do condicionador, muito, muito mesmo. E gostei muito do condicionador, muito, muito mesmo. Mas eu vou usar o shampoo e o condicionador juntos. Depois eu conto pra vocês o que eu achei. Da marca BAC, que é uma marca super baratinha de esmaltes e maquiagens. Eu recebi três cores de esmalte: o Céu, que é um azul lindo, o Mocatino, que é um marrom maravilhoso, quase preto. Recebi também o Discoteca, que é um azul lindo esse aqui. Eu vou usar muito, certeza. Que azul maravilhoso. E recebi dois batons, que é um é o Fire e o Sexy. Tem uma marca nova que se chama, nova aqui no Brasil, que se chama Gatti Paris. E aí eu recebi o pó compacto dessa marca pra testar. Achei a embalagem dele a cara da riqueza. Soube que os produtos não são tão caros, não são caros. Eles têm uma ideia de atingir tanto maquiador quanto consumidor final. Então tem produtos próprios para maquiador, tem produtos próprios para consumidores finais, clientes.
E aí eu recebi esse pó. Olha que linda essa embalagem. Meu Fusca. Com esse espelhão. E aí o pózito. E aqui embaixo tem uma esponjinha. Achei a esponja digna. Sou muito chata, vocês sabem disso. Mas fiquei curiosa, vou testar. E é chique pra andar na bolsa, sabe? Na minha bolsa. Vamos falar de salão online. E o que eu recebi de salão online foi o creme para pentear definição intensiva de cabelos cacheados, curvaturas, não tem mais, ondulados cacheados e crespos, mas vou sortear para vocês. E a coloração express do Felipe Neto, que o Genaro já disse que vai pintar a lateral do cabelo de amarelo, bem pirangueiro. Mas fazer o quê, né? Eu não posso obrigar o menino. Ele pode até usar algum dia que ele queira por um jogo e tal, mas se eu ver que ele tá querendo usar na vida, eu vou esconder. Ganhei da linha Maria Natureza. É a máscara de olhos milenares, que eu amo essa linha Maria Natureza. Eu tenho uma máscara que é a outra, que é a verdinha. Ai, meu Deus, que cheiro bom. A verdinha, que é muito boa, além de ser vegana. Amamos. Mais dois produtos de salão online foram o SOS Cachos Radiance, ativador de cachos, também vai pro sorteio. Como vocês podem ver, o máximo de cachos que eu consigo fazer no meu cabelo, que no caso nem fui eu, foi a moça que fez a escova, é isso. Recebi meu liso Coco Hidratação Shampoo. Esse aqui, meu liso, funciona pra mim, então vou usar com certeza. Este abençoadinho quase que derramou na minha mala inteira. Mas como eu já tô bem treinada, eu enrolei ele num saco. Quando eu fui abrir, eu vi que tava cheio de shampoo aqui dentro. Obrigada, Salão Online, por ter feito esse saco transparente. Tava cheio de shampoo aqui dentro. Aí o que que eu fiz? Eu abri ele assim, ó, num potinho embaixo, pra não desperdiçar o meu shampoo. Botei de volta, lavei a embalagem, tá aqui, vou usar. Veio também a Color Express Fun, que é um tonalizante colorido, veio rosé. Queria muito ter os cabelos descoloridos novamente para poder usar isso aqui, porque eu achei muito massa. Então, se eu tiver alguma seguidora com cabelo descolorido ou que quer pintar o cabelo de rosa, me avisa aí, que é nóis. Estava lá uma marca nova que vai começar a ser vendida. Na verdade, o e-commerce já deve estar no ar, que é a Lacre 21. Vocês devem ter visto lá nos meus stories. E eu recebi da Lacre um batom para testar. Esse aqui é na cor Chocada. Que é esse aqui. Lindo, um nude maravilhoso. Né? Parece até o que eu tô. E vocês sabem, né? Eu amo nudes. Esse aqui é quase um marrom, na verdade. Lindo. Kiss estava com o lançamento de cílios, porém, foi a marca mais difícil de eu conseguir entrar nessa Beauty Fair. Recebi as máscaras novas de Carvão Detox e Ouro 24 Quilates. Recebi também a paleta Glow Smoky, essa daqui. E recebi a máscara de cílios Volume Define, que eu já tenho. Então essa daqui vai pra vocês. Fui no estande da Miss Friend. Recebi a cola de cílios postiços, transparente e branca. Recebi um pincel para sombra, muito útil para sempre. Recebi um pincel para sombra de cerdas sintéticas. Esse aqui eu já tenho, então vou botar para vocês. Recebi adesivos de unhas, que eu vou guardar para minha sobrinha. Recebi uma lixa polidor com cortador de unhas, que é uma coruja. Mas eu não sei cadê o cortador de unha. A gente descobre depois. Foi isso de Miss Friend. Obrigada, Miss Friend, por ter preparado o lugar pra gente. Foi muito legal. As meninas sempre são muito solícitas e tiraram todas as minhas dúvidas, porque eu adoro perguntar as coisas. Eu sou aquela pessoa que pergunta. E foi muito legal, tá? Gente, de rica, Belis e tals, recebi alguns produtinhos muito legais. A máscara Up Real Cítrico. Essa daqui, que inclusive 2 dias antes eu tinha comprado uma, mas não tem problema, não se estraga, vou usar com certeza. Recebi essa esponja que eu tô muito louca pra testar. Que esponja diferente da Belis. Nossa, e ela não tem látex, então achei isso muito legal. Um pincel de silicone para delineador, que
que eu tô louca, louca pra botar isso em prática. E aí, recebi para testar também o lip balm de rica, de framboesa. Na verdade, eu recebi de cereja, mas eu odeio cereja. E aí, eu troquei com a Livinha, Livinha Parente, pelo de framboesa. Obrigada, amiga. Eu vou poder usar agora. E a escova de dente da Cass, que é a marca que eles também distribuem e que vai ser usada, muito obrigada, muito bem usada aqui na minha house. Lá nos meus stories eu postei vários lançamentos de Class Vogue pra vocês. E eu recebi a esponjinha roxinha, que eu tenho aqui, olha. E essa esponja vai me render um conteúdo mara, massa, maravilhoso pra vocês. Então, esperem pra ver, porque vai ter um vídeo muito legal sobre isso. E eu recebi também a Splash Brush, mas eu já tenho, essa daqui é a minha. E eu vou sortear pra vocês. E comprei algumas coisinhas. Comprei. Eu queria muito ter comprado a escovinha de limpeza, só que quando eu fui pegar não tinha mais. Comprei o Curvex, que eu estava precisando para as minhas clientes. Um Curvex de cantinho, que tá dentro do saco, vocês não vão conseguir ver nada. Os dedinhos de maquiador. Um apontador que eu também estava precisando, eles lançaram um apontador massa, mas eu comprei esse aqui por agora. E comprei a esponjinha nova, pequenininha, que eu quero gravar vídeo pra vocês falando as minhas impressões sobre ela. E lá na feira comprei da NYX o Pore Filer, que foi esse primer aqui, acho que ele foi R$ 69. E o Pore Stay Matte But Not Flat, que a Livinha ama de paixão, é uma base em pó na verdade. Comprei na cor natural. E eu acho que foi R$ 49 ou foi R$ 42. Que é esse aqui. Foram meus recebidos, comprinhas da Beauty Fair. Vamos testando tudo. Descobri o que que são esses produtos novos e como eles funcionam, como eles se comportam. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Desculpa se ficou muito longo. Se inscreve aqui no canal, já deixa o teu like. A gente se vê no próximo. Um beijo e até lá. Tchau!